Convido a todos ficar de pé para ouvir o hino do município de Areia. Convido um vereador para fazer a leitura de um trecho bíblico. Salmo 22. O Senhor é meu pastor, nada me faltará. Em verdes prados, Ele me faz repousar. Conduz-me junto às águas refrescantes. Restaura as minhas forças, restaura as forças de minha alma. Pelos caminhos retos, Ele me leva, por amor de seu nome. Ainda que eu atravesse o vale escuro, nada temerei, pois estáis comigo. Vosso bordão e vosso báculo são o meu amparo. Preparais para mim a mesa à vista de meus inimigos. Derramais o perfume sobre minha cabeça e transborda minha taça. A vossa bondade e misericórdia hão de seguir-me por todos os dias da minha vida e habitarei na casa do Senhor por longos dias. Amém. Expediente do dia. Ah, tá aqui. Tá aqui, tá aqui. Áudios escritos, passa ali na mesa, por favor. Em nome de Deus, declaro aberta a 19ª sessão ordinária do primeiro período de sessão da Câmara Municipal de Areia PB, da 19ª legislatura. Vou só aguardar a ordem dos inscritos, aos colegas vereadores se inscrever. Expediente do dia.
Ata da 18ª sessão ordinária, realizada no primeiro período de sessão da Câmara Municipal de Areia, PB, no dia 11 de abril de 2024. O 11º dia do mês de abril do ano 2024, às 19h19, reuniu-se ordinariamente os membros do Poder Legislativo local. Efetuada a chamada, verificou-se a presença dos seguintes vereadores: Vanildo Honório da Silva, Nelma Carneiro Cavalcante, Cláudio Gomes de Lima, Maria da Penha Luciano Soares, Elisvaldo Silva do Nascimento, Gilberto Vetino Paulino, Gerson de Aguiar Santo e Edgrey de Brito Santo. Fataram os vereadores Ivan Cassimir dos Santos, Sérgio dos Santos Silva e João Paulo de Souza Macedo. Havendo quórum regimental, o senhor presidente convidou a todos ficar de pé e ouvir o hino do município de Areia. Como não tem nenhum questionamento, de acordo com o regimento interno, a ata considera aprovada. Requerimento de número 001/2024. De autoria, Nelma Carneiro Cavalcante. Assunto: solicita, na medida do possível, providenciar em providência em relação ao sistema de esgotamento que se encontra alterado sem devida funcionalidade, aterrada e sem devida funcionalidade, na rua por trás da casa, na casa após a creche Elzida Bilanês, localizada no bairro da Jussara. Senhora Presidente, requer de forma regimental, após ouvido ao plenário, discutido e aprovado, que seja formulado apelo ao chefe do Poder Executivo Municipal, senhora Silva César Faria da Cunha Lima, no sentido da mesma providenciar, através da secretaria competente em relação ao sistema de esgotamento que encontra-se aterrada sem a devida funcionalidade na rua por trás das casas, após a creche Elzida Milanês, localizada no bairro da Jussara. Justificativa: as pessoas que residem na rua acima citada encontram-se prejudicadas devido ao sistema de esgotamento, pois o mesmo encontra-se aterrado e sem devida funcionalidade. Enquanto representante do povo, fui procurado pelos moradores que me pediram para que fizesse essa solicitação através da Câmara Municipal de Areia, Casa Manuel da Silva. Espero que a prefeita se sensibilize, execute junto à secretaria competente. Peço apoio aos nobres edis na aprovação dessa propositura. Sala da sessão 15 de abril de 2024. Vereador Nelma Carneiro Cavalcante. Ordem do dia. Boa noite a todos. Parecer da Comissão de Justiça e Redação ao projeto de lei 001/2024. Autoria do vereador Cláudio Gomes de Lima. Senhores vereadores, esse parecer foi lido na última sessão, estava na comissão, estava na discussão, e como a presidente encerrou a sessão, a gente só vai ler o cabeçalho, como o primeiro secretário está lendo, e a gente vai dar continuidade à discussão do parecer. É o mesmo. Só ler o cabeçalhamento e continuar a discussão. Em discussão. Senhor presidente, desculpa aí, senhora foi o rápido, mas é senhor presidente em exercício, senhor Ivan Casimiro, membros da mesa, colegas vereadores, assistência presente. Na última sessão, esse parecer foi muito bem discutido, foi debatido por minha pessoa e pelos colegas vereadores. Apenas irei resumir mais uma vez e dizer que, na última
Na última sessão, inclusive até a vereadora Neuma usou a tribuna para registrar que a Assembleia Legislativa do Estado da Paraíba tinha aprovado esse projeto de lei que fala sobre o manuseio e a utilização de queima de fogos, né, de soltura de fogos de artifício com grande proporção em ruídos e estampidos. Então, é um tema bastante discutido, bastante debatido. Vemos, sim, colegas vereadores, que há argumento, sim, para que a gente coloque em tramitação esse projeto. Eu peço aos colegas que a gente vote contra a recomendação do parecer da Comissão de Justiça e Redação para que esse projeto ele possa seguir a sua tramitação legal. E, diante das três discussão e votação, claro que nós somos maduros demais e temos um entendimento para que, se houver necessidade de alterar ou não para o bom entendimento e andamento do projeto, faremos isso com muita maturidade, porque somos maduros para isso. É isso que pensamos dentro desse sentido. O importante é que a areia precisa aprovar também esse projeto. Veja, uma vez que a Assembleia Legislativa da Paraíba aprovou esse projeto, mas só entra em vigor a partir de 2025. João Pessoa já aprovou, o prefeito já sancionou esta lei, outras cidades já sancionaram esta lei. Então, é uma lei constitucional, é uma lei legal, é uma lei que ampara todos os regimentos, tanto interno como a lei orgânica do município. Conversando com alguns pais de autistas, e eles me perguntavam o posicionamento da Câmara, e a mensagem que eu levei para os pais de autistas foi que os vereadores estavam ainda analisando o projeto e que esta casa realmente ia fazer o contrário do que se estava comentando aí, que esse projeto ia ser reprovado apenas porque era um projeto do vereador Cláudio. Esse projeto não é meu, apenas eu assinei e preciso do aval dos colegas vereadores para que seja um projeto nosso, um projeto da Câmara, que vai beneficiar a classe dos autistas e também a causa animal do município de Areia. A questão de dotação orçamentária, eu já antecipo essa questão, tem dotação orçamentária para o projeto. A questão do parecer da Comissão de Justiça e Redação, o parecer precisa, então, dizer somente se é constitucional ou não. Eu acho que o parecer da Justiça e Redação, eu fui presidente dessa comissão durante 2 anos, e quando me reunia com o relator e o membro, a gente só se atentava para saber se o projeto é constitucional ou não. É só isso que o parecer de fiscalização precisa dizer. E tem jurisprudência do STF para isso, tem argumentação, tem parecer da Câmara Municipal de João Pessoa argumentando o projeto, o porquê que o projeto é constitucional. Então, realmente, não tem o que se discutir o contrário. Eu peço apenas que a gente possa votar contra ao parecer para que o projeto possa dar andamento. Era só essa a minha discussão e eu conto com os nossos colegas vereadores que acredito que serão sensíveis a esta ação, a este parecer. Muito obrigado. Ainda em discussão. Senhor presidente, demais colegas vereadores, Dona Nelma, vereadora, hoje representando as vereadoras do município de Areia. Essa sessão de hoje, ela traz a tranquilidade de que os vereadores estão sentando, conversando, dialogando, procurando entender melhor cada propositura e as situações que chegam até a Câmara. E esse parecer da Comissão de Justiça e Redação, que tem como presidente vereador Edgley, relator senhor Gilberto, vereador Gilberto Joventino e membro Sérgio dos Santos. E, como eu disse anteriormente em outras falas, respeito e acredito nos vereadores que compõem cada comissão desta casa, cada uma. A comissão, depois de reunida, ela opinou pela desaprovação do parecer, do projeto. Desaprovação do parecer, através do parecer, desaprovação do projeto, que era o projeto do vereador Cláudio, que tratava sobre a proibição de fogos com estampidos. Veja bem, e na discussão anterior,
na sessão anterior, na discussão, os vereadores deixaram claro que acompanharam um parecer da assessoria jurídica da casa. Essa foi o que foi a opinião, foi o que trouxeram até aqui. Veja bem, eu gosto de ser claro quando eu falo e quando eu trago a minha opinião sobre qualquer assunto. Discordei naquele momento e vou voltar a discordar e dizer por que eu discordo da opinião do parecer que sugere a desaprovação do projeto. Primeiro, porque no parecer, na opinião dada pelo jurídico, e quero inclusive deixar aqui bem claro para os vereadores, para as pessoas que estão aqui em casa, que não tenho nada, enquanto vereador, contra a assessoria jurídica da casa. Não julgo competência, não julgo capacidade, e é de conhecimento de todos e das pessoas de Areia, que inclusive existem laços sanguíneos com a minha esposa. O vereador, o assessor jurídico, tem laços de parentesco com a minha esposa. E se há, porventura, houver algum problema, não passa da porta da Câmara para dentro. Porque aqui eu estou representante do povo e não posso trazer problemas particulares, pessoais, o que é que seja, para uma discussão de um projeto ou de um parecer. Não trago. Discordo quando o parecer diz que o projeto é inconstitucional, porque ele não é. Ele é constitucional e hoje é do conhecimento de todos que esse projeto é, sim, constitucional. Em um projeto não há a necessidade e nenhuma obrigação de que conste que há uma previsão orçamentária. Não há. Em um projeto não precisa dizer isso. Porque se assim o fosse, todo projeto que chegasse aqui da prefeitura, ele seria reprovado. Porque em nenhum projeto a gente vê no corpo do projeto dizendo que há previsão. Mas nós, enquanto vereadores, enquanto representantes do povo, é que precisamos saber que existe. E existe previsão orçamentária para solta de, para queima de fogos, melhor dizendo. Queima de fogos, que é a queima do dinheiro público. Existe. Se existe e é do conhecimento de todos nós, então a questão de finanças e orçamento já está resolvida. Inclusive, não pode-se recomendar uma inconstitucionalidade de um projeto porque não há previsão. Não. Não, essa comissão nem caberia, mas na Comissão de Justiça e Redação, sim, se houvesse algo que ferisse a Constituição, que também não vejo. Inclusive, no parecer do jurídico, o que é que a gente entende enquanto vereador? Que tem um conhecimento profundo do direito, que é um parecer que é de uma pessoa, de um profissional, que conhece de direito. Mas também dá para a gente ver claramente que não entende do trâmite da Câmara, que não sabe como funciona o trâmite de um projeto na Câmara. Porque quando se dá um parecer de um jurídico, o que é que se faz? Diz, olha, esse projeto ele pode tramitar e ser alterado mais na frente, caso haja necessidade. E, havendo a alteração, o torna legal, se ferir a Constituição, aí tudo bem, não tem o que passar. Mas, nesse caso, a gente tem a primeira, a segunda e a terceira discussão, que a gente pode, até a segunda, fazer qualquer alteração e o tornar, se caso haja alguma coisa ilegal ou constitucional, inclusive no projeto diz que pode ser usada até a suplementação. Então, eu vejo hoje, e até mesmo não sendo o propositor do projeto, mas acompanho a ideia do projeto. Claro, nas discussões a gente vai ver se ele realmente é viável, se é legal, se é constitucional. Já na discussão, eu já antecipo o meu voto, que eu voto contrário à comissão, porque eu vejo que o projeto ele merece ser aprovado para ser discutido, ele merece continuar para ser discutido. Ainda em discussão. Sem mais discussão. Em votação. Quem for a favor do parecer, fique sentado. Quem for contra o parecer, fique de pé. Deixa eu só explicar, mas vocês não... Quem for a favor do parecer, que foi contrário, fique sentado. Quem for contra o parecer, fique de pé.
Para dar andamento, vocês ficam a pé, de pé. Vocês entenderam? Quer que eu repita novamente? Ó, só para esclarecer. Quem for a favor do parecer, como ele está reprovando o projeto, fique sentado. Quem for contra o parecer, que ele continue, novamente, fique de pé. Aprovado o parecer por unanimidade dos presentes. Reprovado, desculpa. Coloca na ata aí em tempo, assim vai colocar errado. Requerimento de número 002/2024. Perdão, tem o de finança. Está aqui. Já encontrei. Perdão, tem o de finança e orçamento. Parecer da Comissão de Finança e Orçamento ao projeto de lei 001/2024. Em discussão. Autor. Vou falar do autor. Isso. Senhor presidente, colegas vereadores, assistência presente, eu deixei para a discussão do parecer de finanças e orçamento que o parecer da comissão pede a reprovação para que o projeto não dê andamento. Haja visto que a argumentação também do parecer de finanças e orçamento é para que, alegando que o projeto é inconstitucional. Também é de competência da Comissão de Finanças e Orçamento saber se realmente o projeto tem dotação orçamentária para executar o projeto ou não. E nós sabemos que tem. Agora, em fevereiro, no semanário oficial, a Prefeitura divulgava uma dotação orçamentária com queimas de fogos no valor de 140 mil. Está no semanário agora de fevereiro, já para todo o ano de 2024. Então, um valor de 140 mil para queimas de fogo. Que, querendo fazer a queima de fogo, pode realmente comprar os fogos sem estampido, sem barulho, sem ruídos, para que não prejudique os autistas nem a causa animal nesse sentido. O projeto em si, dentro da sua execução, não vai gerar despesa para o município. Apenas a questão de fiscalização que a própria prefeitura já tem funcionários efetivos ou contratados trabalhando dentro da Secretaria de Meio Ambiente ou dentro da Secretaria de Saúde, que pode fazer a fiscalização tranquilamente dentro do município, um município pequeno, e a campanha de orientação para que as pessoas possam se adaptar ao novo segmento de venda de fogos de artifício sem estampido, sem ruído. Então, é uma nova realidade que o comércio de areia vai viver e que é muito simples de adaptação. Por quê? Porque o Brasil em si já está dentro desse novo sistema, dentro dessa nova linha de comércio. E isso só traz benefício para a população. E o que é bom para a população, nós precisamos votar, sim, nós precisamos aprovar os projetos para que venha beneficiar a comunidade. Então, tanto tem o prazo dentro do projeto, porque uma vez o projeto sendo aprovado, tem o prazo para, depois da sanção da prefeita, dentro do seu artigo 7º, a lei ela dá um prazo para que ela entre em vigor. Ela entre em vigor. Prazo esse que é o prazo de adaptação para que as pessoas possam se adaptar a essa nova linha de comércio. Haja visto que queima de fogo se executa mais aí em junho e julho, que é mês junino, e aí vem Réveillon, São João, aniversário da cidade, e que tem dotação orçamentária para que compre fogos de artifício sem estampido, sem ruído, já se adequando e já se adaptando à lei nossa dentro do município. E aí a comunidade dos autistas, a causa animal, agradece, não só eles, quanto outras pessoas que realmente não suportam esse tipo de barulho.
Então, eu peço aos colegas vereadores que também possamos votar contra ao parecer de financiamento e orçamento para que o projeto possa tramitar dentro da sua legalidade normal. Muito obrigado. Ainda em discussão? Sem mais discussão, em votação. Quem for a favor ao parecer do jeito que está, fique sentado. Quem for contra ao parecer, fique de pé. Parecer reprovado por unanimidade dos presentes. Dando continuidade, primeiro secretário. Requerimento de número 005/2024. Autor, Cláudio Gomes de Lima. Assunto, solicita que seja concedido moção de aplauso ao Rancho Nova Vida. Em discussão. Senhor presidente, colegas vereadores, eu peço permissão aos colegas para que eu possa ler a justificativa, já que na última sessão a gente fez a dispensa. Assim, o Rancho Nova Vida pertencente ao casal Jorge e Silva, filhos de Areia, iniciou suas atividades em 13 de janeiro de 2008, com áreas construídas para acampamento, motorhome, eventos e retiros. Mas, como a demanda de eventos, surgiu a necessidade de expansão do lugar. Com isso, construímos a primeira pousada rural da cidade de Areia, a pousada Rancho Nova Vida. Hoje, 15 anos de funcionamento, somos referência em hospedagem e o bom atendimento. Está localizado no sítio Gitó, a 6 quilômetros de Areia, situado entre as montanhas, a cerca por um verde exuberante, com um clima agradável e com a natureza oferece. É um local perfeito para relaxar e se desligar da rotina do dia a dia. Diante do exposto, nada mais justo que homenagear este lugar através da Câmara Municipal de Areia, casa de Manuel da Silva, e peço apoio aos novos colegas vereadores com o voto para aprovação por unanimidade dessa propositura. Conversando com o amigo Jorge, o casal, né, e a Silvia, e falávamos um pouco do rancho Nova Vida, que tem realmente sendo referência na rede de hotelaria rural, no turismo de experiência. Haja vista que a Areia ela tem se destacado dentro, a nível Nordeste, dentro, através de pesquisa do SEBRAE, no seu turismo de experiência. E essa pousada e outras, como também localizada na zona rural, vai proporcionar isso para o turismo. E até mesmo para as pessoas que moram aqui em Areia, quando tem vários retiros lá, as pessoas vão, se acampam, aquele momento de lazer, de reflexão. É um lugar aconchegante. E eles têm contribuído, 15 anos, contribuem para o desenvolvimento do turismo rural da nossa terra. Então, é bom ter o reconhecimento da população desta casa, por quem tanto trabalha por Areia, por quem tanto oferece. Então, é a oportunidade aí para que esta casa possa realmente reconhecer, através da comenda, moção de aplauso ao Rancho Nova Vida, por empreendedorismo, por acreditar em nossa cidade, além de gerar emprego direto e indireto ali a famílias. O Rancho ele proporciona essa questão para o povo da nossa terra. Então, é de extrema importância a gente fortalecer o turismo rural da nossa terra, dando esse título de reconhecimento, que é como orgulho, como honra. Segundo o Jorge até comentava, faz 15 anos, Cláudio, que a gente está em Areia. Quando tem estrada, a gente agradece. Quando não tem, a gente mesmo pega, aluga máquina, vai na mão, organiza as estradas, tem o acesso, divulga areia. Né? A gente recepciona bem o areense, o turista. Então, a Areia é conhecida também lá fora, por a terra também, onde é localizado o Rancho Nova Vida. Então, isso é de suma importância, a gente fortalecer o empreendedorismo local da nossa cidade, contribuindo com esse voto de moção de aplauso. Então, peço o aval aí dos colegas vereadores nesse sentido. Muito obrigado. Ainda em discussão? Sem mais discussão?
Em votação. Quem for a favor, continue sentado. Quem for contra, fique de pé. Requerimento aprovado por unanimidade dos presentes. Requerimento de número 003/2024. Autor, João Paulo de Souza Macedo. Assunto, solicita título de cidadão areense ao senhor Rafael Tomé. Em discussão? Sem discussão? Em votação. Quem for a favor, continue sentado. Quem for contra, fique de pé. Requerimento aprovado por unanimidade dos presentes. Requerimento de número 002/2024. Autor, Ivano Casimiro dos Santos. Assunto, solicita iluminação na estrada que liga Areia ao distrito de Mata Limpa. Em discussão, seus colegas vereadores, quero pedir permissão para discutir esse requerimento aqui mesmo. Essa solicitação desse requerimento já anterior, já fiz ano passado, estou fazendo novamente. E solicitando aqui à prefeita e à administração para ver com bons olhos a acessibilidade de fazer essa iluminação ali do Rio do Canto até o distrito de Mata Limpa. Onde ali já existe alguns postos. Alguns postos de internet e alguns postos que é de rede alta. Alta tensão. Obrigado, vereador. De alta tensão. E ali, para a prefeitura, se torna ainda mais levável, porque ali, como já existem os postos, só é puxar a rede baixa. Né? E ali, no distrito, ali começa ali no Rio do Canto, ali onde não tem essa iluminação. Há um mês atrás, duas semanas atrás, estava, vereadora Nelma, acontecendo vários roubos e os miliantes ficavam ali no Rio do Canto, onde começa a escuridão. Porque até ali, depois de Itatiba abaixo, ainda tem duas lâmpadas. Depois dali do Rio do Canto até o começo de Mata Limpa, não existe. Peço acessibilidade, senhora prefeita, e aos demais vereadores. Ainda em discussão. Sem mais discussão, em votação. Quem for a favor, continue sentado. Quem for contra, fique de pé. Requerimento aprovado por unanimidade dos presentes. Pau dos inscritos. Aqui saúde nosso amigo Fernando, onde Fernando hoje está nos assistindo aqui presencialmente. Quase todas as noites, na terça e na quinta, ele honra com a sua presença. Quero só lhe agradecer, Fernando. Aí, Vossa Excelência, meu amigo Acirlindo aí, onde peço aí os assessores que sirvam um café para esses companheiros que estão aí nos assistindo. Ordem dos inscritos. Vereador Irisvaldo. 10 minutos, vereador. Senhor presidente em exercício, vereador Ivano Casimiro, demais colegas vereadores, vereadora Dona Nelma, aqueles que nos acompanham através de casa, através das redes sociais, meu boa noite. Hoje, realmente, eu serei breve para trazer mais uma vez o assunto e solicitar à gestão que veja a questão da antena, conserta essa antena. Principalmente aqueles que não têm a condição de comprar uma, estão sofrendo sem poder assistir televisão. É uma hora de lazer destas pessoas. E que tanta dificuldade é essa em realizar uma licitação para adquirir esse material e trazer de volta esse lazer para as famílias de Areia, principalmente aqueles que são mais carentes. Então, deixo aqui mais uma vez o pedido para que consertem a antena da repetidora. Um outro assunto que hoje eu já tinha falado isso aqui na tribuna, e já tinha postado, inclusive, nas minhas redes sociais, com relação ao mercado público, agora especificamente à área externa.
que com essas chuvas está inviabilizando o trabalho das pessoas que ficam próximas à parede, as próximas aos blocos mesmo. É chuva, está se formando, é um rio, um mini riacho. Não tem como essas pessoas ficarem lá. Só se for de bota sete léguas do cano longo. Inclusive hoje, eu já postei nas minhas redes sociais para que a gestão veja. Tenho certeza que tem funcionário lá. E viram. Não é possível que não avisem aos responsáveis pela reforma ou pela algum conserto para ver o que pode fazer, porque em dia de chuva as pessoas debaixo de uma cobertura não vão poder trabalhar, porque as águas que passam ali próximo às paredes dos blocos vão impedir. E como o espaço é pequeno, tem que se colocar um caixote no chão, não tem como, senão vão perder os produtos. Então, vejam essa situação do mercado público e vou trazer mais situações que eu tenho visto com as minhas visitas e tenho conversado com as pessoas, que é de chamar a atenção. A falta de segurança, a falta de fiscalização sanitária e outras situações que têm acontecido no mercado nesse último final de semana, quase sai morte no mercado. Quase sai morte. Então, é preciso que se entenda que lá são pessoas, são famílias que precisam do espaço para trabalhar, feirantes, pequenos comerciantes, e a gente que vai para a feira, que vai para o mercado fazer a nossa feira. Então, deixo aqui o apelo, já que não escuta de outra forma, que essa tribuna que aqui está, enquanto Irisvaldo, na qualidade de representante do povo, estou solicitando de forma verbal que tem valor de requerimento por escrito. Olhem para o mercado público, já está na hora, estamos no último ano da gestão, já está na hora de olhar o mercado público. Aliás, já está passando da hora. Então, deixo aqui, mais uma vez, esse clamor das pessoas que lá trabalham e das pessoas que passam lá para fazer as suas feiras. E, mais uma vez, um grande abraço e fiquem todos com Deus. Senhores vereadores, peço perdão, a desculpa aqui, a gente não colocou o projeto em primeira discussão, na hora do dia, porque não estava aqui na mesa, mas eu peço perdão a vocês, e eu quero ver com vocês se a gente coloca para a primeira discussão aqui, porque eu já abri a ordem dos inscritos. Aí o plenário é soberano, aí o plenário, quem decide? Posso colocar? Posso? Aí o projeto do vereador Claudio, porque a gente leu os pareceres. Projeto de lei de número 001/2024, de autoria do vereador Cláudio Gomes de Lima. Fica proibido o manuseio de utilização e queima e soltura de fogos de artifício, artefato pirotécnico e efeito sonoro ruidoso e de estampido e de explosão no âmbito do município. Em primeira discussão. Senhor presidente, colegas vereadores, agradecer aos colegas vereadores que compõem as comissões que puderam sentar a tempo, discutir e ver a constitucionalidade do projeto e a gente ter oportunidade de discutir esse projeto artigo por artigo e ver se realmente é necessário alguma alteração ou não, ou aprovar como está. O fato é que fica proibido o manuseio, a utilização e a queima e a soltura de fogos de artifício e artefatos pirotécnicos de efeito sonoro ruídos e de estampido e de explosão no âmbito do município de Areia. O parágrafo primeiro do o parágrafo único do primeiro artigo, que diz: exclui-se as regras previstas no caput deste artigo, os fogos meramente visíveis, ou seja, aqueles que produzem efeitos visuais sem estampidos e explosão,
assim como os similares que acarretam o barulho de baixo grau de intensidade. Ou seja, os fogos de artifício no município de Areia não serão eles proibidos dentro da sua totalidade de 100%, haja vista a espécie e o grau de intensidade que o fogo ele pode provocar. Nós sabemos que há fogos de artifício que não têm efeito sonoro nenhum, que prejudica nenhum, nem ninguém, em momento algum. Esses, o parágrafo artigo, ele traz a isenção do que o Caput diz. O artigo 2º, a vedação a que se refere a esta lei se estende a todo o município, seja em recintos fechados, seja em recintos abertos, em área pública ou privada, levando em consideração a alta intensidade de propagação sonora dos instrumentos comemorativos, objetos e de proibição de diploma do legislativo. Artigo 3º. O cumprimento ao disposto desta lei acarretará a infração à imposição da multa na monta de R$ 2.000, podendo o valor ser dobrado na hipótese da reincidência, ou seja, da teimosia do descumprimento desta lei, que passará a entrar em vigor após 30 dias da sua promulgação. Assim, a prefeita seja sensível a esta lei, uma vez passando por esta casa. O parágrafo único. O fabricante responsável pela distribuição dos fogos de estampido e de artifício, assim como em qualquer artefato pirotécnico, festivo e de alta intensidade sonora e de explosão, estará sujeito à penalidade de R$ 5.000, a dobrar caso na sua reincidência dentro dos termos do caput desta lei. O artigo 4º. Os valores referentes às multas aplicadas serão destinados ao fundo próprio de controle à Secretaria de Saúde, bem como à Associação Patinhas na Areia e à Associação do Aquato. Por que destinar essas multas, esses recursos, à Secretaria, à Associação do Aquato, Patinhas na Areia? Primeiro, porque são duas associações sem fins lucrativos que estão passando por extrema necessidade, estão sem apoio financeiro, pois os membros e associados e as pessoas admiradoras estão se cotizando para poder manter essas associações em pleno funcionamento. Nós sabemos que a Areia não tem um centro de zoonose ainda para poder destinar esses recursos. Então, será muito bem-vinda, caso tenha multa, caso tenha reincidência, que destine para essas associações. Porque vinculado à Secretaria Municipal de Saúde, porque é quem lida direto, é quem gerencia com essas duas associações diretamente, é quem tem o controle dessas duas associações diretamente, é através da Secretaria de Saúde. Por isso, o artigo 4º, ele traz enfatizado essas duas associações que têm lutado para se manter de pé. A não ser que, na oportunidade, o Poder Executivo mande para cá, e ainda dá tempo, projeto de lei de incentivo financeiro para essas duas associações que são merecedoras e que estão precisando de recursos para poder se manter de pé. Então, é um projeto de suma importância que outras cidades já aprovaram e Areia, acredito, não será diferente. Esse projeto não é meu, não é do vereador Cláudio. É desta casa, é dos 11 vereadores que têm um compromisso com estas duas causas, que têm um compromisso com a lei, que têm um compromisso com o melhoramento da qualidade de vida desse povo, seja tanto dos autistas, também seja da questão dos nossos animais. Acredito que a prefeita será sensível a esta causa, a esta lei, porque realmente é nobre, é muito nobre esta causa. No mais, muito obrigado pela oportunidade. Ainda em discussão. Mais uma vez, boa noite aos colegas vereadores e parabenizar a condução da sessão, que em tempo enxergou que havia cometido um equívoco e retornou para a primeira discussão do projeto. Eu acho que uma Câmara, ela, quando é madura e quer realmente discutir o melhor para os munícipes,
age dessa forma. Retorno a parabenizar. Dizer que esse projeto realmente é de extrema importância para o município de Areia, que apesar de outros municípios já terem apresentado e aprovado projetos semelhantes, Areia sai na frente de vários outros também. Dizer que esse projeto ou projeto semelhante foi aprovado na Assembleia Legislativa, que vai proibir, é o projeto que foi aprovado, proíbe a queima, a soltura, a comercialização de fogos com estampido, de fogos com ruído e de fogos sonoros em todo o estado da Paraíba. Então, esse projeto, a Paraíba já deu um avanço, mas veja bem, assim como há previsão no projeto de receita, através de fiscalização, de multas e outras situações coercitivas de quem infringir a lei, e esse projeto na Assembleia vinha desde 2023 em discussão, agora que foi aprovado, os municípios precisarão se organizarem. Porque, senão, a lei estadual, se prevê certas situações, qualquer multa ou recurso que entre dentro do... não virá para o cofre do município de Areia, vai para o Estado. Outras situações que aconteceram, por exemplo, aqui, o projeto dos guias turísticos que foram reprovados, qualquer situação em Areia, o dinheiro vai para o governo do Estado, não fica no município. E é do mesmo jeito nesse projeto de fogos. A gente precisa, sim, prever a receita. Ouvi em alguns comentários até que o projeto de lei originado de um vereador, de uma vereadora ou do Poder Legislativo, como queira, generalizando, não pode prever qual a secretaria que vai atuar, que vai fiscalizar. Claro que pode. Pode não, deve. Que projeto de lei é esse que não tem a secretaria, que não indica qual é a secretaria que deve fiscalizar? Então seria uma lei que não serviria para nada. Como chamam, né? Elefante branco. Se não houver a previsão na lei indicando qual a secretaria que será a responsável, esse projeto não tem valor, não. Não vai ter serventia. Ah, no projeto tem a previsão da Secretaria de Saúde. O que é que a gente vai agora discutir e estamos na primeira discussão? Se realmente a Secretaria de Saúde é a secretaria correta, ideal, se é a pertinente, se é a que deve realmente ser a responsável por essa fiscalização, ou a Secretaria de Meio Ambiente, que é a responsável pela fiscalização da poluição sonora. Se a gente, durante a discussão e fora daqui da Câmara, a gente ir estudar e procurar ver qual é a secretaria responsável, a gente traz aqui uma segunda discussão e diz, olha, vamos fazer alteração, vamos fazer emendas para que a gente torne o projeto viável. Conversei com o vereador Dinha de Cassimiro, que também tem um entendimento semelhante ao meu. A gente pode tornar o projeto viável sem reprová-lo. No conteúdo do projeto, diz que uma secretaria, através dos seus funcionários, é claro, vai fazer a fiscalização. Tem que constar isso. Mas tem que constar. E quem é que vai fazer a fiscalização? Vai ser um vereador? Quem executa é o executivo. Nós, enquanto Câmara, a gente discute a parte de construir essas leis para que o executivo possa trabalhar e executar da forma correta, como está previsto na lei. Então, o caminho realmente é esse que a gente está fazendo. Discutindo hoje, nessa primeira, o projeto como um todo, inclusive, ainda diz mais o seguinte, mesmo a gente sabendo que há dotação orçamentária, mas o projeto prevê, vereador Cláudio, uma suplementação, caso o recurso ainda seja pouco, que eu acho que é muito, é demais, é sobrando. Mas caso a gestão entenda que ainda é pouco, ainda pode suplementar. E tem mais, sendo tornado lei,
que acredito que os vereadores vão ter essa sensibilidade de tornar a lei pensando nas pessoas idosas, pensando nos recém-nascidos, pensando nas crianças, pensando nos autistas, pensando na causa animal. Eu tenho certeza que esse projeto será aprovado com as alterações, se assim forem necessárias, e a prefeita vai aprovar, vai sancionar. E quem ganha é o município. Quem vai ganhar é o município. E é por isso que esta Câmara, ela tem nesse momento que mostra essa maturidade, vereador João Paulo, para dizer, estamos aqui representando todas as classes. Estamos aqui representando o povo, os munícipes, a sociedade areense. Para isso que nós fomos eleitos. Então está aqui um projeto interessante, um projeto importante, que no meu entendimento, há a necessidade de algumas alterações. O fato de concordar com o projeto não quer dizer que eu concorde com tudo que está dentro. Há, sim, a possibilidade e, no meu entendimento, há a necessidade de algumas alterações para que ele seja tornado legal. Porque constitucional, não tenho dúvidas, ele é. Ele é. Então, a gente tem que ver para não errar. E como é que a gente não erra? Sentando, como nós estamos fazendo agora, durante a sessão e fora da sessão, para dizer como a gente pode melhorar esse projeto e largar na frente de muitos municípios na Paraíba que ainda não estão enxergando que esse projeto é importante, inclusive trazendo receita para o município. Porque quando tem multa, e tem que dizer o valor da multa, tem mais isso. Como é que você... Nós, se a gente abrir aí o código de postura do município, que foi aprovado no ano de 2005, ele travou certas situações aqui em Areia, porque tem, consta que haverá multa, mas não diz o valor. E como é que se multa sem saber o valor? Aí está aí o código de postura prestando até hoje de reforma, porque não tem o valor. O valor não tem no código. E a gente aqui com um projeto desse já dizendo, olha, o valor é X. E tem uma coisa, a gente tem que trazer para cá e mostrar o projeto da Assembleia Legislativa que já foi aprovado. Talvez esses valores sejam bem maiores e vai valer para todo o estado da Paraíba. Quer queira a gente aqui queira ou não, quer a gente queira ou não, o que a gente precisa regulamentar é aprovar o nosso para dizer, epa, o que acontecer em Areia, fica em Areia. Quem gerencia somos nós. Então, parabéns, vereador Cláudio, pela iniciativa de trazer esse projeto. E parabéns à Câmara por ter a maturidade, a responsabilidade, a coragem de ter um parecer, a princípio, reprovando e reconhecer que ele podia ser aprovado, como foi, aliás, reprovado o parecer que era contrário, foi reprovado e o projeto continua e estamos na primeira discussão. Então, parabenizo hoje também a Câmara. Ainda em discussão, lembrando que essa é a primeira discussão, eu vou só discutir, e peço a permissão dos colegas vereadores, discutir aqui mesmo, bem rápido. Realmente, vereador, tem que ter diálogo e boas conversas, que realmente os colegas vereadores, no parecer, só para esclarecer, tem me parecer ao contrário entre algumas... problema que existe dentro do projeto, como a Vossa Excelência diz. Vamos melhorar o projeto. A nossa preocupação, vereador, vereadores, é para a gente tentar o máximo possível melhorar esse projeto, vereador, modo não prejudicar as pessoas também daqui da cidade de Areia, porque a gente sabe que a festa junina está chegando e a gente sabe que alguns comerciantes da cidade de Areia realmente hoje já estão com os fogos, já tem fogo comprado. E aí? E esse projeto, na hora que for assinado, esses povos vão fazer o que com esses fogos? É uma observação da minha pessoa. Só uma parte, vereador. Posso? Permito. O exemplo maior está aí na própria Assembleia Legislativa, que aprovou um projeto e terá o resto do ano de 2024 todinho para conscientização e campanhas educativas. Só entrará em vigor em 2025. Exatamente, vereador. Eu quero só lhe agradecer, porque a gente não pode fazer um projeto e entrar em vigor na data de sua publicação, porque aí a gente vai prejudicar vários comerciantes que tem aí. E aí, a gente tem que pensar também
nessa fiscalização. Como é que lá em Mata Limpa, uma pessoa está fazendo algum evento, alguma coisa, como é que vai soltar esse foco? Como é que vai ser por denúncia? Ou a pessoa da prefeitura vai ficar lá esperando para quando chegar lá multar? A gente tem que ver o peso da balança, como é que vai acontecer. Porque não adianta a gente dizer, está bonito aqui, vamos aprovar e tal, e depois a pessoa diz, eita, o vereador foi bom. A gente com 10 mil contos de fogo, quando for agora em maio, a gente não pode vender. Porque o senhor sabe que pode sair também essa conversa. É por isso que eu sou ao diálogo, os vereadores também estão ao diálogo para a gente tentar ao máximo ver, mas não prejudicar. Tentar melhorar aqui e aqui, vereador Cláudio. Quando a gente deu parecer baseado no parecer jurídico, não é dizer que a gente está reprovando o projeto, mas sim, a gente está vendo a possibilidade de discutir o projeto. Eu saio isso para agradecer, porque a gente não pode também prejudicar vários comerciantes que estão aí, vai vender os seus fogos, e a gente não pode diminuir esse povo, vereador Nelman. Hoje eu fui vereador, procurado, vereador Sérgio, vou abrir espaço para Vossa Excelência, eu fui procurado por dois. Ei, tem um projeto lá na Câmara que vai empatar os fogos. Eu disse, está em tramitação lá na Câmara, a gente vai discutir e tentar melhorar. Isso é porque eu já comprei R$5 mil de fogo e já está guardado para agora, para maio. E aí? Como é que eu vou vender aonde? Aí, por isso, vereador, que a gente tem que sentar, e sentar todos. Vamos sentar e vamos discutir esse projeto, não só aqui na tribuna, mas lá numa sala, a gente pode sentar os 11 vereadores. Vamos mexer aqui, porque uma durinha tem que acreditar, uma durinha não faz chover, não, mas 10, 11 faz. Viu? Abre o espaço, vereador Sérgio, para a Vossa Excelência. Obrigado, senhor presidente. Boa noite à mesa, aos demais vereadores. E, como eu sempre falo, nada melhor do que o diálogo. E aquele disse, me disse, às vezes a gente tem que deixar de lado. E a semana passada, na última sessão que eu tive presente, o vereador Cláudio chegou aqui um pouco alterado e o projeto dele tem que defender, é claro, e defender as pessoas que têm esse problema, né? Os animais sofrem com os fogos, e a gente tem que sentar e discutir mesmo, vereador Ivano Casimiro. E a gente mora num município pequeno, a gente sabe quem são os comerciantes de fogos, e enquanto a gente estiver vereador no município e nesta casa, a gente sempre vai estar sendo procurado pelas pessoas de ambas as partes para saber, de fato, o que está acontecendo. E antes de iniciar a sessão de hoje, chamei o vereador Cláudio e disse que até, e vocês viram, são testemunhas, que eu me retirei, não estava se sentindo bem, não entrei na discussão deste projeto, fui embora para casa, por motivos pessoais. E o bom é que a gente está aqui há tempo ainda para discutir esse projeto e fazer melhorias nele, para que ambos os lados saiam ganhando. E depois, no tal falatório de esquina em esquina, a vereador A votou assim, vereador B votou de tal jeito. Não. E este projeto sendo aprovado, como o vereador Dinha disse que foi procurado, e eu acredito que outros vereadores foram procurados também, como também fui, e o senhor falou aí, é de se preocupar, porque esses vendedores de fogos, nós sabemos que já estão com seu estoque aí para vender agora, meio de maio em diante, e é de se preocupar. Quando você faz um investimento em qualquer comércio, você investe pensando em lucrar. E com um projeto dessa natureza, o cara que investiu aí 10 mil, 20 mil reais, está com a mão na cabeça na altura dessa. Mas a gente vai procurar fazer a coisa correta, justa, para que ninguém seja prejudicado. Como o vereador Isvaldo falou, e a gente sabe disso, que foi aprovado pela Assembleia, mas tem um prazo
para que possa assim entrar em vigor de fato e ser cobrado aquelas pessoas que desobedeçam o projeto. Mas aí vamos fazer o mesmo. Vamos dar um prazo para esses pessoais que estão com os fogos, com seu estoque ali reservado para vender agora no período junino e em outras festividades, para que eles não sejam prejudicados. A gente não deve estar fazendo as coisas aqui com irresponsabilidade, pensando em agradar B e prejudicando A, e vice-versa. Então, vamos fazer da melhor forma possível e eu tenho certeza que vai dar certo para todo mundo se sair bem nesse projeto e esta Câmara ser aplaudida como deve ser aplaudida e não ser só cobrada. Muito obrigado pelo tempo, senhor presidente. Ainda em discussão, sem mais discussão, lembrando que é a primeira discussão. Vamos dar continuidade ao outro dos inscritos. Convido ao vereador Gilberto Juventino, pela dispensa. Vereador Cláudio Gomes, pela dispensa. Senhor presidente, membros da mesa, colegas vereadores, assistência presente, na qual saúdo nosso irmão Carlinhos aí na galeria, seja bem-vindo, o Gilberto, engenheiro também, em nome do qual desses eu saúdo os demais. A minha vinda na tribuna, na verdade, eu preciso realmente relatar com muita preocupação a situação que nosso município de Areia hoje enfrenta com relação à saúde local. É caso realmente de se preocupar. Recentemente, eu fiz uma pesquisa nas minhas redes sociais e a pergunta era o seguinte: das pessoas que adentram a farmácia pública do município, quantas entram e saem com seus remédios em mãos de forma atendida? E eu me surpreendi porque mais de 60% da população areense hoje vai à farmácia pública do município, vereador Betinho, e não sai com seu remédio na mão. Isso é preocupante. Mais um ano esse fato se repete e as providências não são tomadas. Não são tomadas. Precisa, nós estamos em meio a uma pandemia de um vírus, de uma virose muito forte, um foco de dengue, as pessoas têm que procurar os postos de saúde, o hospital, muita gente doente, precisando de remédio. E quando chega na farmácia, não tem. Essa gestão precisa rever os seus conceitos na área, no quesito saúde. Eu sou repetitivo quando digo que a cidade é administrada por um médico e assessorada por outro. Mas eu desafio a vir alguém na tribuna, qualquer quem seja, e dizer que realmente a saúde do município melhorou. Eu desafio alguém a dizer que a saúde do município realmente passa por melhorias, está bem. Não tem melhora, não tem melhora nenhuma. Nós encontramos o hospital na mesma situação. Atendimento básico, pois de baixa, de pequena complexidade, nós temos um hospital assim. Profissionais capacitados lá? Tem. Profissionais capacitados na Secretaria de Saúde? Tem. O que falta é condição de trabalho, vontade de querer fazer, porque recurso e dinheiro também tem. Também tem. Basta querer, a vontade de querer investir. Eu desafio, desde o dia primeiro de gestão, aqui dentro do município de Areia, prefeita por Semética, o que foi que melhorou no Hospital Municipal de Areia? Qual foi a melhoria que se tem?
Toda vez que chega abril e maio, não tem remédio na farmácia básica. E a desculpa é da licitação. Isso é vergonhoso. Isso é vergonhoso, isso é lamentável. Aí eu desafio alguém na próxima sessão vir aqui à tribuna e fazer a defesa contrária. Não faz porque não tem argumento para isso. Não faz porque não tem argumento para isso. Conta-se no dedo uma criança que nasce em areia, só quando é um parto normal. Ou então quando o SAMU atende, que nasce dentro da ambulância do SAMU. Na sua maioria das vezes tem que regular para Queimadas ou Isé ou outro hospital para ter o atendimento. Não faz uma ultrassom no hospital, não faz a mamografia, não faz exames de alta complexidade, porque não faz? Porque não tem investimento de aparelhamento. Enquanto isso, o nosso povo sofre. O nosso povo sofre. Pergunta quantas vezes a prefeita durante a semana vai lá no hospital saber como é que está o atendimento. Pergunta quantas vezes ela vai lá conversar com o paciente para saber se está precisando de alguma coisa. Pergunta qual foi a última vez que ela foi dar um plantão lá como pediatra ou como médica da cidade. Ou ela ou seu esposo. Não foi e nem vai, porque não tem compromisso com a areia. Essa que é a verdade. Os relatos chegam aqui no celular constantemente. As pessoas precisando de exame. Vários tipos de exame. Porque tem que regular pelo SISEG, pelo SUS. E a demora é muito grande, as pessoas não têm condição de fazer particular. Remédios. Mas quando faz uma parceria com o Opera Paraíba, que é um programa do governo federal, bate uma foto achando que fez coisa grande do outro mundo. Apenas em juntar os exames, dá um transporte quando tem, para levar no Hospital das Clínicas e depois ir buscar quando tem. Acha que fez muito, muito pouco. Isso é o básico. Isso é o básico que uma prefeitura pode fazer pelos seus munícipes. E principalmente quando é médica. Agora um festival aí de empregos, de contratação por cargo comissionado excepcional emergência, nós vamos ver agora a diferença de março, de fevereiro para março. Porque a preocupação é de encher a folha. É de ter pessoas trabalhando, não sou contra. Mas o que é prioridade? A quantidade de pessoas sendo convidadas para trabalhar na prefeitura e para assinar uma ficha de filiação era muito grande. Muito grande. Mas convidar os concursados, fazer um processo seletivo, isso ninguém vê, não. Porque os empregos têm que ser dados, meu amigo Assis, por apadrinhamento político, pela velha politicagem. Se é aliado, tem emprego. Se não tem, vai para casa. Essa que é a verdade. Mas cuidado que é importante do principal não se vê. Está aí as estradas. As máquinas ninguém sabe quem manda. As máquinas recentemente estavam na região de Barra do Coati, fazendo os serviços da usina. Tira as máquinas de lá porque mandaram tirar. Graças a Deus está em Mata Limpa, né, meu amigo Fernando? Muito bem. Também Mata Limpa precisa. E vai ver porque tem um vereador atuante que briga também pela região. Talvez o pedido do vereador que representa a região de Mata Limpa tenha sido forte.
Talvez ele tenha poder na tinta da caneta. Por isso que as máquinas estão lá. Tira da usina e bota em Mata Limpa. Não sou contra que as máquinas façam o serviço no distrito de Mata Limpa. Mas conclua a região da usina que 4 anos e tem região ainda que não recebeu a visita uma única vez de uma máquina. O amigo Sérgio é testemunha disso. Final de semana, como é que a máquina trabalha? Trabalha. Combustível da prefeitura e gratificação aos motoristas. É assim que as máquinas da prefeitura têm se comportado. Sábado e domingo. Tem sido desse jeito. E os relatos chegam e é de conhecimento de todos. É a velha política se instalando em areia. É a velha politicagem de quem pode dar mais. Quem oferece mais, tem mais. Quem oferece menos, tem menos. Bem, muito obrigado. Vereador Ivan Casimiro dos Santos. Senhor presidente, colegas vereadores, assistente presente, boa noite a todos. Venho aqui em nome da comunidade Piroá, Casa de Pedra, Mangabinha, Santo Antônio, Barra do Saigado, sítio assentamento Santa Luzia, agradecer aqui a gestão, a prefeita Silva, ao secretário de Agricultura, pelos belíssimos cotes de terra que está a todo vapor lá. Também quero agradecer os meninos que estão no trator, trabalhando no trator, nosso amigo Cabeção, Messia, Bruno, que estão a todo vapor fazendo esses cotes de terra naquelas comunidades. Só tenho só a agradecer. E também quero agradecer também os meninos que estão na Prató, em nome de Marinésio, saúde a todos que estão ali. Estava fazendo a recuperação da comunidade Mata Limpa, Axã, Casa de Pedra e Piroá. E estava em Mangabinha, porque aquela estrada, vereador Sérgio, estava impossibilidade de andar transporte. Realmente, as chuvas foram bastante, todo mundo está vendo, graças a Deus. E a estrada lá só passava caminhão. Carro pequeno estava com maior dificuldade de transitar. E essas máquinas foram para lá colocar uns pissarros, vereador Betinho. E estavam nessa comunidade, mas com esse começo da semana com chuva, não estão mais lá. Mas, segundo o secretário, vai voltar para colocar alguns pissarros que ficou faltando na ladeira, porque a gente sabe que na baixa ainda os carros ainda transportam, mas na ladeira tem que colocar pissarro, assim não dá certo. Aqui eu só quero só agradecer, prefeita, secretários, trabalhadores que estão nas máquinas, trabalham por bem do povo também, só tem só lhe agradecer, porque a pessoa tem que só agradecer, não só criticar. Só quero só agradecer. Fernando aí muito sabe que tem aquela linha que anda para Piroá, sabe a dificuldade que ele tinha lá. Viu? A gente só tem que agradecer. E, na verdade, vereador Sérgio, as estradas do nosso município hoje estão bastante dificultadas por causa da chuva. Foi chuva, bastante chuva. Quais as estradas que aguenta? Não tem estrada boa com esse todo de chuva. Viu? Só tem só agradecer aqui a gestão e o secretário. Sim, vereador. Boa noite, colegas vereadores, funcionário desta casa. Em nome do nosso amigo Lulu, eu saúdo a todos presentes. Aqui a gente não estamos para questionar raciocínio de nenhum vereador, mas quando o meu amigo Cláudio falou sobre motorista das máquinas que trabalha final de semana recebendo, eu acho justo se isso acontece ou não, mas eu concordo, porque ninguém vai trabalhar final de semana sem receber. Então, isso é o meu pensamento. Eu acho que a maioria, quem vai trabalhar sem receber
em final de semana. Eu acho justo e correto. Se nós temos um município que está precisando de manutenção, não há mais do que justo que um funcionário, no final de semana, ele receba para isso. Não, mas final de semana não importa, importa que ele receba. Então, muito obrigado. Só um parente no vereador Betinho, os funcionários da prefeitura são renumerados com o dinheiro público de sábado a sábado. O funcionário no domingo que uma pessoa chama para fazer algum serviço, eu acho que acontece essa gratificação. Porque de sábado a sábado, quem faz o pagamento é a prefeitura. Só para relembrar. Aqui quero agradecer a todos os vereadores e dar uma boa noite, que Deus nos acompanhe. Não havendo mais nada a tratar, declaro em nome de Deus a sessão ordinária encerrada. Boa noite a todos, que Deus nos acompanhe.